para deixar isso aqui. Esse certificado é só para quem está matriculado no curso? Olá, seja muito bem-vindo a mais uma edição da Cátedra Lucasiana, a cadeira do professor Geraldo Magela Gomes da Cruz. Nós estamos no nosso terceiro encontro deste ano. Para você, aluno que está matriculado no curso, não esqueça aí na, na plataforma Zoom trocar lá o nome, colocando o seu nome completo para a emissão dos certificados. E lembrando, hein, você tem que assistir 90%. Dessa cátedra, dessa live de hoje, para ter direito ao certificado. E você pode requisitar o certificado na, após a última cátedra, que vai ser lá em novembro, é só se você entrar em contato com o setor de pesquisa e extensão. Nós vamos chamar ao palco, para suas palavras, o diretor da Faculdade de Ciências Médicas, Dr. José Celso Guerra Pinto Coelho. Boa noite a todos de casa. Boa noite, professor Magela. Boa noite, professor. Aí, vou tirar essa máscara. Muita satisfação, mais uma vez, receber o professor Magela, receber você, receber o presidente da Fundação, Dr. Wagner Eduardo Ferreira, para mais uma Cátedra Lucasiana do ano de 2020. E o ano de 2020, como todos sabem. É um ano muito importante para para as ciências médicas é, é o ano que em que nós completamos 70 anos da nossa fundação e é, o professor Magela de maneira delicada vem contando essa história é, ao longo das cátedras lucasianas, né? Então a gente imagina que no final nós vamos encerrar é, mais ou menos as cátedras e o, o ano letivo nosso, com a celebração dos nossos 70 anos. Então, eu dou as boas-noites, boa noite a todos, parabenizo o professor Magela, parabenizo o professor Jair, e parabenizo o doutor Wagner, que sempre apoia a faculdade nessa iniciativa. Muito obrigado. Obrigado, doutor Celso. Para suas palavras, eu chamo o presidente da Fundação Educacional, Lucas Machado, doutor Wagner Eduardo Ferreira. Boa noite, doutor Wagner. Boa noite, professor Zé Celso, diretor-geral da faculdade. Nós estamos numa distância boa, se você quiser tirar a máscara, não tem problema não. Achei que eu fico charmoso de máscara. Você ficou mais chique assim. Hein? Professor Geraldo Magela, nosso... É, é patrimônio, né? Obrigado. Patrimônio. É, a grandeza sua é um patrimônio de muito valor para a instituição. Nosso curador, professor, enfim, é, tem uma história rica né? na gestão, na direção e como docente, né? E agora fazendo a curadoria da memória. E o nosso curador de arte, Dr. Jair Raso. Eu estava escutando o professor Zé Celso fazer um comentário, um abraço a todos né, que estão nos vendo. É, as pessoas que estão lá fora e vendo o que está acontecendo nesse momento na pandemia, em relação à questão de ensino, e principalmente ensino de superior, e principalmente na área de saúde, é, as pessoas não estão entendendo como nós estamos, apesar de tudo o que aconteceu e está acontecendo, Tentando fazer o normal ficar mais normal. Eu tenho que parabenizar a toda a equipe do Sistema Feluma, em particular ao diretor da faculdade, no caso da graduação, que com muito esforço, dedicação e apoio de todos que aqui estão, conseguimos fazer não ser igual ao normal, mas muito normal do normal. E aí é importante entender por quê. Nós não nascemos ontem por um acaso ou porque alguém quis montar uma faculdade para ganhar dinheiro. Nós temos o espírito da instituição. E o professor Magela conta isso com um brilhantismo que nos traz emoção e nos explica por que que ela é diferenciada. Mais uma vez, professor Magela, parabéns. É uma a aula hoje que o senhor vai nos dar, nos brindar, contando mais um pedaço dessa história que é regada a muitos sonhos. Obrigado. Obrigado, doutor Wagner. Dr. Geraldo, hoje é, é o segundo período né, da, da faculdade, nosso terceiro encontro, segundo período. Lembrando para você que o doutor Geraldo Magela não é um historiador simples da, da, da faculdade, ele é memória viva, porque tudo que ele fala e conta aqui, ele viveu nessa faculdade. Doutor então, Geraldo, por favor. Boa noite a todos. Prazer muito grande estar aqui para a terceira cátedra lucasiana. Com o primeiro. Prim Primeiro, o nosso presidente, o Wagner Eduardo Ferreira, o diretor da faculdade, Zé Celso Cunha Guerra Pinto Coelho, nosso curador de teatro, de artes, o Jair Raso, e a todos que estão nos assistindo. E tenho certeza que cumprimentando o Walter Antônio Pereira, presidente da Academia Mineira de Medicina, ele deve estar nos assistindo agora. A última fala do Jair foi exatamente alguma coisa interessante, quando ele disse que eu não estudei a história da instituição. Eu não fui aprender essa história, não fui ler em lugar nenhum. Eu estava presente. Eu estou aqui desde 1959, quando a faculdade tinha nove anos de idade. Eu projetou, estou projetando aí para vocês verem, deixando demorar um pouco a minha carteira de trabalho profissional. Ela está no centro de memória. Vocês notem que eu fui contratado nessa instituição no dia 10 de março de 1960. Há 60 anos, minha carteira de trabalho está aberta e até hoje não fechou. Olha o nome lá em cima, por favor. Faculdade de Ciências Médicas de Minas Gerais. E olha quem assinou: Afonso Silviano Brandão. E meu salário era de 500 cruzeiros, 10 de março. Então, mais de 60 anos que eu tenho minha carteira assinada aqui. Então, na verdade, eu não posso fazer referências bibliográficas, porque, na verdade. Eu estava aqui o tempo todo nesses últimos 61 anos. Nós já tínhamos falado na primeira cátedra sobre o próprio Lucas Machado, na segunda, nós falamos sobre a primeira fase da Faculdade de Ciências Médicas e usamos a metáfora dos belos sonhos e coloridas ilusões de Lucas Machado, por ser essa a frase que ele pronunciou no início da primeira aula inaugural, no dia 13 de março de 1951. Quantas vezes nos reunimos? embalados por lindos sonhos e coloridas ilusões e hoje nós vamos falar de um período da faculdade que a gente gostaria até se fosse o caso de dar um pulinho mas nós não podemos pular a omissão é perigosa e nós vamos ver porque mais no fim o fim dos belos sonhos e das coloridas ilusões de Lucas Machado não houve inspiração não houve líderes não houve exemplos que levassem Avante os planos e o sonho deixado por Lucas. Nós vamos tentar contar essa história desse segundo período institucional, que vai de 1970 com a morte do Lucas até 2005, quando entrou essa nova direção que salvou a instituição dessa fase falimentar em que ela estava. E então nós vamos começar por tópicos, nesses 17 tópicos que eu enumerei. Primeiro é que ele começa exatamente no dia 11 de agosto de 1970, com a ida de Lucas Machado. E a morte dele, como nós já mostramos essa prancha, ela, ele foi saudado pelo Jaime Werneck, como profissional, pelo Clóvis Salgado, pela obra científica dele, pelo João Galize, pelo colega médico, cidadão Zé Maria Alquimim, Francisco Neves, que era o presidente da Associação Médica, sob o dirigente de classe, e o Lucas também foi o presidente. E. Um poema lindo feito pelo Silvio Miraglia, que além de médico era um poeta sobre Lucas Machado. Adeus a Lucas Machado. Bom, a mudança da faculdade, como nós já tínhamos dito, ocorreu no dia 10 de agosto de 64. Viemos aqui para Alameda Ezequiel, dias 275. O prédio estava incompleto, como nós já dissemos, por dentro e por fora. Ele estava com tijolo à vista, sem piso, sem calçamento, sem pintura, sem janelas no último andar e no próprio auditório. De 64 a 69 não mudou nada. De um lado, o barranco, que era a futura, seria a futura emominas, e do lado direito, um terreno que seria o futuro HGP, hospital governador Israel Pinheiro. Do Instituto de Previdência do Servidor do Estado. Em 68, tiveram início as fundações do prédio do hospital e do ambulatório, com a construtora Vadi Simão. Em 69, houve a inauguração do ambulatório. Olha bem, são dois prédios. O ambulatório é o horizontal, com fundações mais rasas. Foi inaugurado em 69, que foi o ano em que começaram as fundações profundas para a construção do hospital, com 13 andares. Em janeiro de 70, que houve essas, começaram a aparecer as primeiras trincas nas paredes da faculdade. E eu costumava acompanhar o Lucas Machado com o Vadir Simão, que era o dono da construtora, ele pregava fitas adesivas nas rachaduras para verificar semanalmente o aumento dessas trincas nas paredes da faculdade. O Lucas faleceu em 11 de 8 de 70 e teve início a era Mário Pires, não é? Que estava na direção da faculdade e acumulava a presidência da FUM, Fundação Universitária Mineira. Ou seja, esse era o aspecto da, do prédio quando nós mudamos para cá, em 64. E em 69, o, vocês notam por entre as colunas do prédio da faculdade que já havia construção, vou voltar, já havia construção, olha pelas pilastras da faculdade na frente, que o ambulatório já estava inaugurado lá atrás e aqui o prédio do Ipseng, do hospital chegando na Cumieira, né? E nota que já tinha cinco anos que nós estávamos morando nesse prédio e ainda não havia janelas no último andar, não havia nem janelas colocadas vidraçaria no auditório e ainda havia tapumes no posto dos elevadores que vocês notam à direita lá em cima, não é? Então e continuava com esse mesmo aspecto, podem ver melhor aqui numa fotografia melhor os dois aspectos, não é? Aqui a Minas já estava preparando o terreno para construir a sede, que foi em 1969. E aqui, essa vista, em 1969, esse Fusca que está na frente era do chefe da contabilidade da faculdade, Rui. Uma filha dele é funcionária da Feluma. Aqui, as duas fotos, a de trás, vocês notam que se vê o prédio da Faculdade de Medicina da UFMG, que havia sido inaugurado três anos antes. E já há aí um tapume de madeira separando o terreno da Hemominas do terreno da faculdade. Em 71, houve a formatura da primeira turma de técnicos em fisioterapia na faculdade, que começaram o curso em 68. O curso ainda não era de nível superior. O diretor da faculdade era o Mário Pires, o Parani foi o Adilson, e o secretário, desde a fundação da faculdade, era o Afonso Silviano Brandão. E eu coloquei um traço embaixo do meu nome, porque, literalmente, quase tudo que eu vou passar, eu estava presente, eu vi, eu fiz parte, não é? Eu era homenageado dessa turma. E foi essa, aí a programação toda dessa formatura foi, ao mesmo tempo, a última turma dos formandos em fisioterapia e terapia ocupacional, como, como é, cursos técnicos e não de nível superior. Em 69 os cursos da faculdade foram reconhecidos como de nível superior, assinado pelo presidente, que na época era o Radmacher. Vocês lembram que aquele triunvirato militar na condução do país alternavam as forças armadas, né? entre o exército, a marinha e a aeronáutica? E quem assinou foi o Radmacher. E Isso veio gerar uma história. Essa história é o seguinte. Em 1972, formou-se, então, a turma que entrou em 69 na fisioterapia. A empresa que ia fazer a colação de grau faliu. Eles não tinham dinheiro, não tinha condição de fazer a formatura. Mas eles fizeram uma programação interessante. O Michel Bedran, júnior, estava formando. Ele é muito alto, tem quase dois metros de altura, e fizeram uma programação de que a turma iria no Palácio das Artes para ver o Jarbas Passarinho, que era ministro na época, porque ele iria estar numa solenidade. Eles iriam empurrar o Michel Bedran para ele cair na frente do Jarbas Passarinho e ia aproveitar a queda antes da polícia chegar, ele ia entregar uma carta para o Jarbas Passarinho, que era um convite para o presidente da República vim para uma turminha de 30 alunos formando aqui na Fisioterapia, em pleno regime militar. Vocês é? imaginam? Bom, fizeram isso e o Jarbas Passarinho afastou a polícia, recebeu a carta e prometeu levar a carta ao vice-presidente que no Rodízio era vice na época. E o Rádio Marca chamou a comissão para ir a Brasília, para explicar direito o que eles queriam. Ele aceitou o convite e não precisa falar. Aí saiu todo o convite por lá, e notem que, novamente, eu pus um risquinho no meu nome, porque eu estava sentado do lado do vice-presidente. Eu estava participando, eu não li o que eu estou contando, eu participei. Essa é a turma dos formandos, e os convites que foram feitos, então, pela... Aí agora a comissão de formatura teve que dar espaço para o cerimonial do governo. O governo é que fez o cerimonial dessa turma. Aqui o Bedran formando, colando o grau com o Zé Elias Murat, e aconteceu algo de insólito. Tinha mais autoridades na mesa do que formando na plateia. Era de se esperar, fecharam a vendida Afonso Pena. Foi um tumulto em Belo Horizonte, tinha 31 autoridades na mesa e 30 formandos. Não é? Inclusive. Não vou evitar sempre citar nomes do presidente da Feluma, que estava licenciado, sarou. E aqui, o estado de Minas, todos os jornais, isso foi a notícia central. O dia inteiro, dois dias, Afonso Pena fechado, todos os jornais falando do vice-presidente que estava aqui, para uma turminha de formandos. Da Fisioterapia, destacando o progresso depois da Revolução, Jornal de Minas, a Coluna do Paulo César, todos esses jornais estão no Centro de Memória e Ciências Médicas. 73 a 74, o que aconteceu foi que o prédio da faculdade estava ameaçando cair. E essa é a sequência, chegando até lá embaixo, em 70, 73, na era é Mário Pires. Mário Pires foi. Nomeado presidente da Fábrica Nacional de Motores, foi para Brasília, e o Murá acumulou a função da direção da própria instituição. 70-73, as rachaduras aumentaram em dimensão em número no prédio da faculdade. E no dia 2 de setembro de 73 veio o grande susto. E eu escrevi aqui o seguinte: que houve um estrondo que assustou os professores, alunos e funcionários e saíram correndo para a rua. Saímos correndo para a rua, porque eu estava dentro da faculdade, nós saímos correndo para a rua pensando que o prédio ia desabar. No dia 15 de 11 de 73, foi a inauguração do Hospital do Ipseng. Lá no C, no andar do Centro de Especialidades Médicas, tem a foto da inauguração do Ipseng. Se vocês forem lá dar uma olhada, quem era o governador Israel Pinheiro, o prefeito era o, era o, o, o Luiz, não é? É, é, e quem era o, dire... o presidente do Ipsenga era Eduardo Levindo Coelho. E, e eu estou na foto, porque eu também estava lá presenciando a inauguração do Hospital da Previdência, que foi em 1973. Bom, aí o que que acontece? Era na época Mário Pires chegando ao fim, inaugurar o hospital, e houve eleição, e nessa eleição, então, acabou a era Mário Pires. Ele já estava em Brasília, ficou, e começou, então, a nova época da fundação. E aí foi uma nomeação política. Quem foi nomeado para ser presidente da Feluma foi o João Nascimento Pires. É lógico, ele não sabia de onde era a faculdade, foi uma nomeação política. A faculdade estava precisando de uma expressão política maior e achou que seria uma boa convidar alguém de fora da instituição. Começou, então, a era Murat, porque o Murat foi eleito é, é, diretor da faculdade e sob a presidência de João Nascimento Pires. Com não assumiu de fato de direito o Murá, que acumulou as funções é, na vida real. Não é? E foi a era Murá, que foi uma era que demorou por 16 anos. E o que nós notamos é que, na hora que o prédio ameaçou cair, houve uma ausência total da fundação. Na verdade, quem comandou a salvação do prédio foi o, o doutor José Elias Murá, diretor da faculdade, e o Fábio Fonseca, que na época dirigiu o Atlético, ele era um atleticano doente. Foi criador da FAO, Força Atleticana de Ocupação. Ele costumava ver os jogos de terno de linho branco com a camisa preta. Não é? E era uma pessoa extremamente comunicativa. Ele é que, através de amizades com na Mendes Júnior, várias amizades dele, com o próprio Francilino Pereira, que na época já era o governador de Minas, e que conseguiram verba para impedir a, que a faculdade, que o prédio desmoronasse. Foi chamada a Companhia de, de Engenharia e Arquitetura a CEL, que mostrou os riscos de desabamento iminente e necessidade de aplicação de 16 colchões de concreto transversais e 320 estacas. Quem tomou as providências? José Elias Murá, que era diretor da faculdade, e o Fábio Fonseca, que era professor de pneumologia da faculdade. Esse maquinário, para fazer o batistacas dentro da faculdade, teve que desmanchar o piso do andar térreo para o primeiro andar, em toda a extensão do prédio. Teve que fazer isso para o Batistaca conseguir subir mais de seis metros com peso para rebater as estacas. Isso ocorreu durante quase que um ano inteiro. Mas, no fim, vocês notem que o aspecto da esquerda é o mesmo lugar da direita. É a vista da escada de entrada da faculdade, vista pelo primeiro andar. O Murat também conseguiu verma na época e reconstruiu o prédio da faculdade, colocando janelas melhores, e pondo o piso, que era da. De, de chão batido nessa época, mostrando o lado esquerdo essa foto pequena com quadros de formatura colocados no chão batido. O mesmo corredor como é que ficou depois. Aqui mais uma visão disto. Alguns podem conhecer aí pelo menos o Nós temos aqui vários colegas que alguns conhecem aqui como o Zé do Carmo que está ali dissecando, não é? Como o Milton Ferreira que está ali dissecando e o João Manel, o eterno. É quem buscava os cadáveres para a dissecção aqui na faculdade. Em 76, foi o Jubileu de Prata da faculdade, comemorado com um ano depois, porque, na verdade, foi em 75. Mas foi também uma despedida do Alfonso Silviano Brandão, que, desde a fundação da faculdade, foi o secretário-geral dela. E ele fez como se diz em francês, a grande complète. Ele fez tudo o que poderia ser feito para comemorar isso. O presidente da fundação era, o, era o, o Fábio, o diretor da faculdade, José Elias Moura, e os vices, o Haroldo Weissmann e o Clóvis Boixá de Menezes. E houve um cerimonial, uma festa muito bonita, e ele lançou um livro contando a saga da faculdade nos primeiros 25 anos. Livro esse que foi autorizado pelo filho dele, Hugo Silviano Brandão, há uma parte ser reproduzida naquele livro nosso de, do ano 2000. Aqui o Afonso Silviano Brandão fazendo o discurso, as vistas do Fábio Fonseca e dos Elias Murat. E mais uma vez, eu estava lá, inclusive com o microfone falando, então eu presenciei, eu estou não, não, contando a história que eu vivi. Eu estou tampando a vista do Edmundo e de Paula Pinto, perto do Regozinho Macedo, do, do Adilon Lobato, Zé Elias Murat, Fábio Fonseca e Eduardo Quiné, em ordem. Cinco anos depois, ou quatro anos depois, foi a comemoração dos 30 anos da Faculdade de Ciências Médicas. Foi uma festa mais intimista, não é, aqui dentro da instituição, mas foi bonita. Em 1979 para 83, esse mandato era de quatro anos, o Zé Elias Moura foi eleito diretor e nós entramos na vice-diretoria. Mas, no meio do mandato, ele ganhou uma bolsa de estudo nos Estados Unidos e eu passei a ser diretor-geral para cumprir os dois anos que faltavam no mandato. Nesses dois anos, nós fizemos, era assim o auditório da faculdade. Aqui vocês veem mais um pouquinho do auditório, da esquerda para a direita, vocês vão ver ali o Quima com a esposa, perto do Mar da Salvador Nancran, na atrás dele está o Zé de Souza, mais à esquerda o Oromar Moreira, atrás dele o Ale Alves Bessa, e o Zé Antônio Haddad está atrás do Ale Alves Bessa, não é? Era assim o prédio, colocava as cadeiras na hora que, quando havia alguma solenidade. E o prédio ficou bastante interessante, que é essa vista que vocês veem à direita. Próximo mandato, em 83 a 87, o doutor Murat foi eleito novamente e com a mesma chapa. Eu e o Maurício Café de Oliveira. E novamente, com dois anos de mandato, o José Elias Moura ganhou para deputado federal, foi embora para Brasília e eu fiquei com dois anos dele para cumprir como diretor-geral da faculdade. Nesses dois anos, nós inventamos de fazer um ambulatório com 12 consultórios na divisa do terreno da Hemominas, como vocês veem nessa foto. Doze consultórios, seis embaixo, seis em cima, e demos o um nome a esse ambulatório de Ambulatório Afonso Silviano Brandão. O Internato rural já foi no mandato do Zé Rafael Guerra Pinto Coelho, que começou em 87 a 91, e foi um grande marco na faculdade. Isso é uma coisa que a gente tem que reconhecer e lembrar sempre. Compõe-se de duas fases. A primeira fase, que está na segunda parte da história que nós estamos contando, que é exatamente o contexto que precedeu a criação do Internato Rural, da década de 80, com o movimento de reforma sanitária, tudo o governo federal, mudanças de. De política de saúde no Brasil, Ruaes, o, o SUDES, que da época, poucos aqui vão se lembrar, a Constituição de 88, com a criação do SUS, a criação do Internato Rural na Universidade Federal, e no ano seguinte, o Zé Rafael Guerra cria o Internato Rural aqui na faculdade. A primeira turma foi a turma voluntária. Entre os presentes estava o nosso presidente, o Wagner Eduardo Ferreira, fez parte da primeira turma de voluntários em 89. Houve a mudança curricular e implantação do internatural oficialmente na faculdade pelo Guerra e o modelo de supervisão multidisciplinar. Os anos iniciais, de 90, 94, houve a implementação do SUS no internatural, participação do internato na criação dos consórcios entre municipais de saúde, não é? depois a criação do Programa de Saúde da Família, o PSF, na época, que foi em 94. E isso teve um, um acesso incrível no internatural, com forte influência nele, não é? E a busca de municípios do interior. Hoje, inclusive, a Faculdade de Ciências Médicas tem o internatural em 64 municípios, não é brincadeira? Curso de especialização em saúde da família e depois as diretrizes curriculares nacionais. Aí nós passaríamos o resto dessa história do internatural para outra apresentação, porque já entramos na terceira fase da faculdade. Em 87 o Guerra também fez a pintura do prédio da faculdade que estava precisando incrivelmente, foi pintado de branco com um cinza claro e colocou grade separando o lote, o terreno da faculdade da rua. O prédio ficou bonito. Ele ficou assim. Em 87 para 95, 95 quando assumiu a penúltima direção da Feluma, eles pintaram o prédio de azul. Foi a época em que eu entrei para a diretoria da faculdade. E houve uma briga entre a, a, a fundação e a faculdade por conta de um contador colocado aqui como intermediário. E nessa desavença que houve, foi entregue o prédio da faculdade ao diretor da faculdade, que era eu na época. E eu queria fazer o cinquentenário da faculdade e tive que pintar. E parece briga de menino. Ele era azul, a cor da feluma. Eu pintei ele de verde, que é a cor da faculdade. Isso tudo faz parte daquela época. Isso só tinha sentido naquela época para nós que vivemos aquele momento. Foi um momento muito interessante. Então, pintamos o prédio de verde, e quem pintou esse prédio de verde foi pintado gratuitamente, com tinta da suvinil e foi a pessoa que pintou a minha casa de campo. Pintou sem cobrar nada. E preparamos o prédio para o cinquentenário da faculdade. Em, 1900 e, em, 2000, e, e, em 1991, houve a entrada do Hospital Universitário São José, que chamava na época. não É, é para se lembrar que em 1930, Zé Maria Figueiredo e Navantino Alves fundaram o hospital, o chamado Instituto Médico Cirúrgico São José, com finalidade de ortopedia. Depois mudou de nome para Hospital São José. E ele veio para nós, de que forma? Através de Roberval Junqueira. Franco, um ex-aluno da faculdade, morria de amores pela faculdade. Ele era secretário de saúde no mandato do Newton Cardoso. O hospital estava vazio, exigiam que esse hospital fosse aberto, e exatamente no dia 1 de março de 91, ele trouxe esse hospital para a Fundação Educacional Lucas Machado, em um regime de comodato renovável a cada 10 anos. Entre 70 e 2005, tivemos as diretorias da faculdade. Em 70, era essa diretoria. De 70 a 73, as direções eram de quatro anos. Mário Pires, Clóvis Boixá de Menezes, Elias Murá. De 73 a 76, Elias Murá, Haroldo Weissmann, Clóvis Boixá de Menezes. 76 a 79, José Elias Murá, José Guerra Pinto Coelho e Austregésio Ribeiro de Mendonça. De 79 a 83, Zé Elias Moura, Geraldo Magela Gomes da Cruz e Maurício Café de Oliveira, que então teve que dobrar o mandato. Depois, do mandato de 83 a 87, novamente, Zé Elias Moura, Geraldo Magela, Maurício Café de Oliveira e, novamente, teve que mudar a diretoria pela ida do Moura para Brasília. Depois foi a eleição de 87 a 91 de José Rafael Guerra Pinto Coelho, com a vice nas mãos do Adilson Save e do Ajax Gonçalves Ribeiro. Foi reeleito para um outro mandato de 87 a 91 o José Rafael Guerra Pinto Coelho, Adilson Save, Marcelo Miranda e Silva. Do mesmo jeito que o professor Mural, Guerra ganhou eleição para deputado federal, foi para Brasília e o Adilson teve. Que terminar dois anos de mandato dele com o Marcelo Miranda e Silva na vice-direção da faculdade. Em 95 a 99, o diretor foi o Adilson Save, o Lucas Monteiro Machado Neto, ou leia-se, Lucas Viana Machado Filho, e o Marcelo Miranda e Silva. Depois, em 99 a 2003, voltamos à diretoria da faculdade por eleição. Geraldo Magela como diretor, Roberto Leite Rangel como primeiro vice, Milton Ferreira Malheiros como segundo vice. Em 2003 a 2009, no mandato alongado de três anos, por motivos que veremos depois, Ludércio Rocha de Oliveira e Paulo Emílio Tupi da Fonseca e Valéria Pitangui Perezoto. A partir daí não houve mais eleição para a diretoria da faculdade, porque inclusive as eleições não eram legais, porque o que, deveria, o que era o certo era a própria mantenedora nomear os dirigentes das instituições. E como foram essas, as diretorias das instituições? você se lembram que de 50 a 71, quem era o presidente da Sociedade Mineira de Cultura, de 50 a 58 era do Antônio Santos Cabral. De 59 a 69, era a Sociedade Mineira de Ensino Médico, que era Lucas Machado. Ele faleceu em 70, o nome mudou para AMEM, Associação Mineira de Ensino Médico, e o presidente foi Mário Pires. E essa turma de baixo que a gente leria: Lucas Machado, Bolivar, Afonso Vian Brandão, Romar Moreira, Moacir, Gabriel Junqueira, Oswaldo Melo, Queiroga, Antônio, Ale Alves Bessa, Mário Pires, Navantino, Lajeão Essa turma ocupou então os conselhos fiscal, o Conselho Deliberativo. A segunda fase dessas, dessas diretorias da Fundação Universitária Mineira, já com esse nome, nós tivemos, em primeiro lugar, o presidente João Nascimento Pires, de 71 82, não é? depois, desculpem, de, 70, de, de 1971 a 74. De 74 a 76, o presidente também, politicamente, que foi o arranjo, foi o Fernando Megre Veloso, e depois o terceiro presidente da Fundação Universitária Mineira, que foi o Fábio Fonseca Silva, que foi de 1976 a 82, em 82 mudou de nome a Fundação Universitária Mineira e passou a se chamar Fundação Educacional Lucas Machado. Essa turma que está embaixo são os conselhos deliberativo e fiscal dessas diretorias. Em 82 houve a mudança de nome da, para a Feluma e aqui nós tivemos as presidências do Fábio Fonseca, um mandato, João Agostinho, dois mandatos. Ludércio, um mandato. Marta Salvador Nacrã, três mandatos. Cláudio Oliveira de Almeida, três mandatos. E João Agostinho Neto, um mandato. Então, resumindo as direções da mantenedora desde a criação. Esses três, na Sociedade Mineira de Cultura, na AME e na SME. E na Fundação Universitária Mineiro João, Nascimento Pires, Fernando Mego Veloso e Fábio Fonseca. E na Fundação Educacional Lucas Machado, como nós falamos, repetindo, nós tivemos de Fábio Fonseca com um mandato, depois João Agostinho, dois mandatos, Ludércio, um, Nancran, três mandatos, Cláudio Almeida, três mandatos e João Agostinho, um mandato. O cinquentenário da faculdade é a COSMED. O cinquentenário da faculdade aconteceu, nós estávamos na diretoria da faculdade, no, desde o ano, do ano anterior, criamos uma comissão chamada COSIMED. Na época, para realizar o cinquentenário, nós, a instituição estava em regime pré-falimentar, não tinha dinheiro nenhum. E não havia condições nem do diretor angariar fundos para comemoração, porque se o dinheiro entrasse na FELUMA, a promessa da fundação é que ele seria usado para pagamento de dívidas. Então, nós tivemos que ser inventivos na época. Não é? Fizemos essa comissão, e eu faço questão de ler os nomes: é? Aparecida Maria da Cunha, Cristiano Ribeiro Ambrósio, era presidente do Diretório Acadêmico Lucas Machado, os alunos vestiram a camisa do cinquentenário. É? A ID Fonseca Tibau, funcionário, José de Laurentes Medeiros, professor, Lucrecia Alves de Mello, funcionária, Márcio Marques, funcionário. Milton Ferreira Malheiros, fisioterapeuta, que era vice-diretor. Priscila Arcebispo Gel, presidente do CAFITO, que era o Centro Acadêmico de Fisioterapia e Terapia Ocupacional. Vestiram também a camisa do cinquentenário da faculdade. Entrou a Regina Aparecida Venturato, funcionária da faculdade. Roberto Leite Rangel, meu primeiro vice-diretor. Rosângela Torres de Assis e Vicente Augusto Jaú. Começamos com o lançamento do selo as autoridades compareceram e é evidente que não estava presente, infelizmente, o presidente da Feluma e veio o Zé de Souza, meu amicíssimo Zé de Souza, representando a fundação na época. E foi lançado um livro e aqui eu tenho que falar devagar os nomes da, de quem facilitou a publicação desse livro ou ele não existiria. E quem sabe todos eles estejam assistindo essa live. Eu tenho certeza que o o Emerson está. Não sei se o Buldrini está assistindo, mas é o seguinte: esse livro só foi possível porque o Emerson Fidelis Campos, que era presidente da Unimed, o Sir José Buldrini Filogônio, que era presidente do SICOB Credicon, e o Antônio Machado, que era presidente da PROF da Faculdade de Ciências Médicas, e o Sérgio Duarte Dortas, que era presidente de Tora Revinte, além de doar. Eles tiveram que doar sem fazer o dinheiro chegar na feluma. O dinheiro já ia direto, as faturas eram pagas diretamente à, à Revinter, que era a editora do livro. Nesse livro saiu a história do Lucas, contada por três pessoas. Dos três, quem escreveu mais bonito, a história dele, foi a Branca. Foi ela que escreveu. Ela era criança e ela falava que de noite, deitada, escutava o barulho do carro de papai. A porta abrindo, os passos dele no assoalho de madeira, o barulho dele jogando a, mesinha, a pastazinha do médico, a bolsa do médico no sofá, a porta do quarto se abrindo e fechando. E eu pensando, papai é mais importante porque é Mandrake. Mandrake só tira coelho de cartola, papai tirava a gente. Foi lançado o livro do Cinquentenário, e se o doutor. É, é, Walter Antônio Pereira, presidente da Academia, tiver assistindo, ele vai notar que quase todos que eu vou mostrar no, inaugura, na, no lançamento do livro são acadêmicos, não é? Aqui está o Laurentes no lançamento do livro. Aí à esquerda vocês já vem três acadêmicos, né? O Lucas, Viana Machado, eu e o, e o, a, o, o Silviano Brandão, Hugo Junqueira, e Silviano Brandão, todos acadêmicos, né? O, o, o nosso Eterno fundador da faculdade, o último a falecer, que foi o Caio Benjamin Dias, que morreu na passagem de ano de 14 para 15, com 103 anos. Não é? Foi um lançamento muito bonito e tivemos a presença da Priscila e da Cristina, que são as duas presidentes dos diretórios acadêmicos nessa época. Foi muito bonita essa festa do lançamento, depois teve a entrega, teve a, a, as placas de homenagem a Lucas Machado, não é? Foi entregue, pode ver que ele está fazendo um beicinho porque ele chorou de verdade, foi emotivo, uma cerimônia muito bonita. Ela foi no Palácio da... da foi no, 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 no centro de no Minas, lá perto da, da na, na Augusto de Lima, não é? e com mais de duas mil pessoas presentes. Foi uma solenidade muito bonita de entrega de placas e de entrega de medalhas. E aqui também mais um agradecimento que eu nunca posso deixar de fazer. Esse quadro do Lucas Machado, que serviu para a capa do livro e que serviu para as medalhas do cinquentenário da faculdade, foram pintadas pela esposa de um acadêmico e ex-presidente da Academia Mineira de Medicina, que é o Ernesto Lentes Carvalho Monteiro. Quem pintou foi a Nilza, professora da Guinhar. Ela pintou o quadro do Lucas, que vai estar também no Centro de Memória. Não é? Foi uma solenidade muito bonita no Minascentro. Com mais de duas mil pessoas, não é? e uma solenidade que valeu a pena. Pena que o Célio poderia estar vivo até hoje, são daquelas pessoas que, qualquer que seja a idade que morresse, a gente ia falar que ele morreu cedo. Não é? O Célio esteve presente, Célio de quero que era o prefeito de Belo Horizonte, aqui as pessoas recebendo a medalha, e aqui duas cenas incríveis. Não é? gente colocando a medalha no pescoço do Caio Benjamin Dias, um dos 11 fundadores da faculdade, estava vivo ainda. E a Alba Esper Pimenta, depois Esper é, é, Cizenando, a primeira aluna que se formou na faculdade. E todos os fundadores da faculdade receberam essas medalhas, do cinquentenário e do cinquentenário Lucas Machado. No ano seguinte, houve o centenário do Lucas Monteiro Machado. Nós éramos diretores ainda da faculdade. E aqui vocês notam, começamos com a missa, e nota as pessoas que estão ainda. A primeira fila, o Saulo Levindo ele, provedor da Santa Casa, e a Celina de Abreu Aquino, não é? que é uma pessoa antológica no nosso meio. E logo atrás, os filhos do Lucas, a, a, a Branca, com Zé Maria Sales e a Ieda, esposa do Lucas Viana, com ele. Não é? Com uma solenidade bonita, a homilia foi feita a três vozes: uma voz, que era do Arlindo Polize, representando ah, os médicos da Santa Casa, o Laurentes, representando os professores da faculdade e o diretor da faculdade. Foi entregue a medalha a Dom Serafim Fernandes Araújo pelo provedor da Santa Casa e figuras antológicas na instituição: o Arlindo Poliz, o Caio Benjamin Dias, a, a Celina de Abreu Aquino, o Odilon Lobato, o Caio. Pessoas que foram histórias na instituição, e o saudoso Dr. Serafim Fernandes Araújo, aqui à direita, o Laurentes conversando com o Polize e a esposa do Polize atrás. Não é? E colocamos um monumento no lugar onde era a Faculdade de Ciências Médicas, o Hospital de Crianças Elvira Gomes Nogueira. E aqui eu quero colocar uma coisa que está lá escrita no pedestal de mármore exatamente os nomes de todos os participantes na COSIMED. E não podia de deixar esse, colocar essas fotos. Porque a Priscila, que está, a, que está aqui ao meu lado, era a presidente do Cafito. A irmã dela é essa que está do lado da Cristina. O doutor Laurinha, está com as mãos no ombro dela. Ela era estudante de Belas Artes. Foram elas, as três que criaram essa. Essa figura incrível que foi esse monumento a Lucas Machado. Foi obra de três alunos, dois alunos da faculdade, um de Belas Artes. Aí, a descoberta aí do, do símbolo aí do Lucas, né, colocado aí pelo Dom, Dom Serafim Fernandes Araújo, e depois houve a solenidade na, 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 na Associação Médica. São pessoas históricas da instituição de ontem e de hoje, Lucas Viana Machado. Ciro Filogônio, Dr. Murá, José Maria Borges, que era o secretário de Saúde na época, eu, Cláudio Almeida, logo depois o Rafael Guerra, que era deputado federal, o Zé Guerra Lage, que era presidente da Associação Médica, e o Emerson Fidélis, que era presidente da Unimed na época. Foi uma solenidade também muito bonita, com a entrega de medalhas, aspectos dessa festa que foi muito bonita, todos os filhos do Lucas, os dois filhos com os, os companheiros, companheira receberam essa medalha. Bom, e muitos, 83 professores da faculdade, eu tive a honra de colocar também a medalha. algum deles, passando devagarinho, vocês vão vendo o machado que está ali em cima, o Zé Neves, o Chico Neves aqui embaixo, o Maleta, o Tupi, o Fernando, o Murá, o Neilo, o Fernando, o Milton, o Antônio Rangel, o Zé Iglesias, o Zé de Araújo Barros, o Emanuel, o Zé de Souza, o Zé Gilberto, o Quima, Celina de Abreu Aquino, Marco Antônio Rocha, Lucas Viana, Laurentes, Ludércio, então, é gente que não acaba mais. E agora, nós vamos ver o que que aconteceu no fim dessa gestão, desse período. Sucederam-se várias tentativas administrativas de levar avante os sonhos de Lucas, sem liderança, sem inspiração e sem o exemplo do Lucas. Houve amadorismo, falta de cultura administrativa em um mundo que já andava para a globalização. Comandos institucionais foram marcados por comodismo, cumprir estritamente a liturgia do cargo de presidência da FELUMA. Omissão, delegar o comando da mantenedora ao diretor da faculdade, inclusive para mim duas vezes, para o Murá, para o Guerra. Ausência, ausentar-se da instituição, mudar de cidade. Admissão de pobreza, cultura de pires na mão, pedindo dinheiro para o governo e ir para Brasília com pires na mão. Vocês vão ver isso escrito no jornal que eu vou mostrar. Desinteresse por criar projetos, nenhum projeto em 35 anos. Administração por contador desinteressado e oportunista no fim desse período. E muitos aqui sabem de que nós estamos falando. E corrupção. Um caso que levou até afastamento de pessoas da instituição. Nesses 35 anos, de 70 a 2005, nenhuma obra foi feita pela mantenedora. Nenhum tijolo foi colocado nesse prédio. Nenhum curso além dos três cursos que o Lucas deixou em 1970: fisioterapia, terapia ocupacional e medicina nenhuma avaliação de destaque no MEC, a mesma avaliação, nenhum movimento para adequar corpo docente, quatrocentos e tantos professores sem carreira docente e de funcionários. As primeiras realizações efetuadas, as poucas realizações, ou seja, eu quero dizer que se o Lucas Machado voltasse aqui em 2005, ele faleceu em 1970, se ele voltasse aqui 35 anos depois, ele ia achar do jeitinho que ele deixou. As únicas diferenças foram realizadas por diretores da faculdade. Vamos ver. As poucas realizações nesses 35 anos foram feitas pelas mãos, não foram feitas pelas mãos da mantenedora, mas pelas mãos de diretores da faculdade e pessoas alheias à instituição. Coube ao Zé Lias Murá. Evitar o desabamento do prédio e é, deu acabamento ao prédio inteiro, inclusive ao um andar de cima, que não havia. Coube, ao Geraldo Magelo construir um auditório com dinheiro da Fundação Mendes Júnior, construir um ambulatório Afonso Silviano Brandão com dinheiro da Fundição Manhavaca, realizar o cinquentenário e o centenário e pintar o prédio, rebocar e pintar o prédio para a comemoração do cinquentenário coube a José Rafael Guerra Pinto Coelho colocar dois elevadores no prédio, criou o um internato rural, reestruturou a biblioteca e pintou o prédio de branco e cinza na gestão dele, na diretoria da faculdade. E o Robert Val Junqueira coube a ele trazer o hospital, que hoje é o Hospital Universitário de Ciências Médicas considerando gastos muito acima das receitas, acúmulo de dívidas de todo gênero, públicas e privadas. Pletória de professores muito sem qualificação. Pletória de funcionários amadores, muito sem chance de evolução profissional. Conselho deliberativo era a própria congregação pacdérmico com mais de 100 membros inviabilizando a administração. Acúmulo de causas trabalhistas com o um corpo Docente técnico administrativo, mensalidades de alunos não condizentes com a realidade, salários de professores atrasados e não condizentes com a realidade, tentativas inadequadas para retirar a instituição do estado de penúria. E isso eu falei, mas não foi só eu que vi, não. Os jornais falando tudo o que eu estou falando estão no centro de memória, é só começar a ler os jornais. Vamos ler. Medicina em Minas pode ser fechada. Não é? Observou também a faculdade, só sobreviveu nos últimos anos, graças à abnegação de seus professores, que recebe 150 reais por hora, a Universidade Católica paga, paga 600. Murassa alientou ainda que a escola cobra uma das menores anuidades do país. Diretor da faculdade quer taxa de vestibular liberada, porque não, a mensalidade não dava para arcar com os custos da instituição. Ciências Médicas vive séria crise financeira. Os jornais, era toda semana, o noticiário era a Faculdade de Ciências Médicas. Falta de verbas do governo, pode fechar Ciências Médicas, não é? Ciências Médicas poderá fechar. Era só noticiário desse tipo. Era assim que a faculdade era vista, não é? Com esse noticiário, todos esses jornais, para quem quiser dar uma olhada, estão no Centro de Memória. Não é? E no, o jornal não falta, não é? E olha esse detalhe que estando devendo aos 200 professores quatro meses de salário, faculdade sem verba pode fechar. Sorena B. Kierkegaard foi um filósofo dinamarquês, entre várias obras dele, The Seducer's Diary, o diário de um sedutor é uma obra-prima. Ele deixou um pensamento lá que diz o seguinte... Uma instituição é como um livro com as páginas em branco. Ela é livre para escrever o que quiser. Mas é obrigada a folhear as páginas de trás para não cometer os mesmos erros. Então, essa apresentação de hoje ela é fundamental. Porque daqui a muitos anos, nós sempre que lembrar dela, olhar as páginas de trás. Hoje é uma página de trás. Winston Churchill, aquele eterno, aquele estandarte da, da Segunda Guerra, né? aliados, que juntou os discursos dele inflamado de 45, junho, julho, agosto de 45, no Jamais Ceder, ele disse, eu sou tentado a falar do jeito que ele disse, the most backward we can look, the most forward we like to see, quanto mais para trás pudermos olhar, tanto mais para frente poderemos enxergar. É, e o Roberto Campos, nosso eterno embaixador homem que falava inglês melhor do que o próprio inglês eterno, embaixão, um cuiabano, embaixador do Brasil, na Inglaterra, amigo da rainha Elizabeth, tomava chá com ela, não é? lançou o livro Lanterna de Popa é, em inglês e em português. E, indagado por que, que ele pôs o nome de Lanterna de Popa atrás do navio e não Lanterna de Proa, a resposta dele foi contundente. No meu navio eu ponho a lanterna não na proa, porque eu sei o caminho que eu estou seguindo, eu ponho na popa, para que vocês não se percam de mim. Então nós temos que pôr essa lanterna de, de popa que nós estamos colocando aqui hoje. E o que dizer da insustentável leveza do ser de Milan Cundeira? O primeiro passo para se destruir uma instituição é acabar com seus livros, destruir sua história, enterrar sua memória e desfazer de sua cultura. Aí aparece alguém, escreve novos livros, inventa uma nova história, faz nova memória e parte para outra cultura. No fim, a instituição não saberá quem ela foi, quem ela é e quem ela quer vai querer ser. E ele fala que exatamente esse ponto, a negação do esquecimento, é que é o fundamental. Então, é o esquecimento da história. E Milan Cundeira fala isso. Aí a instituição andará para a morte. Cícero, e eu já ia terminar aqui, mas eu vou mais um minutinho na frente. Cícero costumava dizer, numa obra-prima dele, Primeira de amicícia, mas a segunda maior ainda de oratória, ele dizia que história magistra Vita é História Mestre da vida, mas ele completava. O historiador, o memorialista, não pode mentir, não pode faltar com a verdade e não pode omitir fatos. Eu discordo do Cícero porque eu acho que o historiador tem que omitir fatos, por exemplo. E eu omiti fatos aqui incríveis, eu não falei o nome de ninguém. Por quê? A resposta está em Criton, que faz parte da tetralogia de Platão. Fedon Criton sobre o dever e sobre a ética, quando ele fala a verdade, mesmo dura, deve ser dita se ela for verdade, a menos que não haja utilidade. Então eu não disse em comentários pontuais, porque seria fofoca. Não, não, não há utilidade hoje. A maioria dessas pessoas que citamos, se não todas, já faleceram. Então, a gente tem que pontuar isso e respeitar o passado. E ver que, às vezes, nós somos obrigados a omitir fatos, desde que a omissão dos fatos não vai causar nada. Não é importante. Muito obrigado. Obrigado, doutor Geraldo. Essa brilhante aula. E é interessante que o senhor citou vários autores. Falando da história, e eu vou ter ousadia de citar mais um. É Jorge Santayana, que fala: aquele que não conhece o passado está condenado a repeti-lo. E o senhor falou com muita elegância de um período difícil da, dessa instituição, da, da faculdade, que literalmente quase ruiu. Né, num, num período, a gente vê a faculdade com essa pujança de hoje. Nem imagina que isso possa ter acontecido. Eu gostaria de fazer uma pergunta para o senhor, porque me veio à cabeça e o senhor fez uma menção é, histórica, um background histórico adequado, porém, não fez uma correlação e eu que fiz aqui na minha cabeça e queria que o senhor comentasse a respeito. O senhor insistiu em dizer que faltou liderança nesse período, nesse segundo período, para Feluma. É, nós vivimos no país uma ditadura cujo principal objetivo é cortar a cabeça de liderança que não interessa. O senhor acha que isso influenciou as lideranças que foram escolhidas para estar lá na Feluma como papel decorativo? Fazia parte dessa arquitetura da ditadura militar? Obrigado pelas palavras, Jair. Mas é o seguinte é uma pergunta assim extremamente importante, mas de uma resposta muito difícil. Eu vou tentar só pontuar algumas coisas, não é? Essas pessoas não têm culpa. Foi jogado em cima delas a ser presidente da Feluma. Elas não estavam querendo. Não tem salário. É um cargo que não tem remuneração. E não, não, há, não havia necessidade de visibilidade. Haja visto que nenhum presidente da Feluma virou deputado federal. Pelo contrário, diretor da faculdade. É que teve um acesso maior, não é? por exemplo, o, doutor, o professor José Rafael Guerra, o José Elias Murá, que com grande competência na direção da faculdade, fez o um nome, depois ocupando Secretaria de Estado, etc. etc. O, o José Rafael Guerra, por exemplo, ocupando a Secretaria de Estado de Saúde, visitou esse interior de Minas todo, se fez conhecido, seguiu um caminho, o Murá já foi outro caminho, visitou Minas inteiro, levando a mensagem contra drogas, que era a bandeira dele. E foi eleito deputado federal. Mas o presidente da FELUMA não saiu ninguém para isso, porque eram pessoas que, na verdade, estavam quietas e foram incomodadas para ser presidente. Não era ninguém que estava querendo ocupar o cargo. Haja visto que eu mostrei dois nomes que nem sabiam onde era a faculdade. Foi apenas colocado porque achavam, na época, que deveria haver uma, alguém conhecido uh, no Brasil, ou em, pelo menos em Minas Gerais. Então, colocaram dois políticos lá para dirigir a instituição então ninguém fez não, não há crítica sobre o motivo pelo qual não vestir a camisa, não sentar um direito na cadeira da presidência não tem crítica nenhuma são pessoas que literalmente foram obrigadas a sentar nessa cadeira eles não estavam pleiteando eles foram como se fosse um sacrifício para aquele cargo então não havia nenhuma recompensa e você vê que nem indiretamente nenhum presidente da Feluma dessa época tirou proveito do cargo, nenhum, nenhum, nenhum proveito. Então, o que eu acho é o seguinte: é que foi uma época que tentaram seguir os belos sonhos e as coloridas ilusões do Lucas, mas era uma fase que estava antes do WWW, já estava aproximando a globalização, o HTTP perto, e ainda não dava para não cobrar mensalidade direito, pagar professor errado, não fazer carreira docente. Não dava para fazer isso. Então, o que eu acho é que o trem da história passou e a instituição não pegou esse trem na hora certa. Levou ela a um estado falimentar, que literalmente ela não tinha crédito na praça para comprar pão numa padaria. Ela chegou. Na época, mostrei os jornais. Esses jornais estão no centro de memória mostrando o estado em que chegou a instituição. Mas. Não, ninguém está aqui culpando ninguém, absolutamente ninguém. São pessoas, pelo contrário, se sacrificaram para ocupar um cargo que, com certeza, eles nem queriam. É, então, eu volto a chamar a atenção com a importância da liberdade, né, porque já que eles eram obrigados a fazer uma função que eles não se sentiam né, à vontade para fazer, seria muito interessante que recusassem. Uma curiosidade, que diabo de estrondo foi aquele? Que afinal todo mundo, estava lá, a memória viva estava lá no estrondo. O me, que, que foi o estrondo? Me, me lembro do estrondo, mas você acabou de falar uma frase antes de passar por estrondo que é fundamental, porque ele remete a por que, que a pessoa aceitou se não tinha intenção. É aquele problema. Nós vamos ver aqui na tetralogia de Platão exatamente aquela diferença, o, o raciocínio ético. O que, que a ética é o raciocínio entre o caráter e a moral, lei, para eu tirar uma conduta. Então, a pessoa, às vezes, a ética cai mais para o lado da personalidade, mais para o lado do caráter, mais para o lado da moral. A gente não sabe, mesmo quando a gente pega quando Sócrates foi condenado a tomar cicuta, o que, que aconteceu? Ele tinha que ficar com a moral, tinha que voltar os alunos dele a adorar os deuses da Grécia, tinha que respeitar as leis da Grécia ou o caráter, aquele deus que ele acreditava, as leis que ele acreditava. Entre ficar com o caráter e a moral, ele optou por ficar com o caráter. Foi condenado a beber cicuta. Tomou a cicuta, porque na, naquela época a pessoa, da mesma forma que Sêneca, que teve condenada à morte por, por Nero, teve que cortar os próprios pulsos. Porque naquela época quem se matava era o próprio condenado. Não é? Então é, é um problema muito de a pessoa olhar mais para a personalidade, para o caráter, para a moral. Isso varia com o tempo, com o espaço. O estrondo é porque deve ter tido alguma acomodação aqui na, na planta da faculdade. Foi um estrondo que houve aqui dentro nesse dia, né, em setembro, e que nós todos saímos correndo: funcionário, professor, aluno, achávamos que o prédio ia cair. Achávamos que o prédio ia cair. Não é? Esse prédio hoje é muito bonito, mas eu me lembro, em 1984, no auditório que tinha o seu nome, eu, eu fiz uma apresentação com uma torre aqui, se eu sabia. Quer dizer, eu já pisei no, no, no palco Geraldo Gomes da Cruz, mas o lá de baixo. O que não existe mais é que te prometer Nossa. depois. E é interessante também sobre o sobre o prédio as cores, né? Que ele era verde do meu América Mineiro, depois é, pintar de azul que é do para homenagear o Wagner, que nem existia naquela época como presidente, né? Porque ele é Cruzeirense. E tem um atleticano, que é o, Fábio o Fábio Fonseca que também foi importante para para a faculdade. Professor, eu queria deixar a última pergunta da noite para o nosso presidente, doutor Wagner Ferreira. Professor? Professor? Não. Agora sim. Professor? Vou usar uma distância segura para falar no microfone. Professor Magela, é, brilhantemente o senhor expôs um, um momento muito ruim administrativamente falando da instituição. Eu queria que o senhor falasse um pouquinho, que apesar desse momento ruim, os grandes nomes que continuaram a ser formados na casa, a que se deveu isso aí? Falar um pouquinho sobre esse tema. O tempo todo nós falamos sobre o, o, a, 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 como foi o desenvolvimento enquanto mantenedora da instituição, desde com o nome da FUN, Fundação Universitária Mineira, com os primórdios da Fundação Educacional Lucas Machado. Mas a instituição, Faculdade de Ciências Médicas, essa, momento nenhum, como, da mesma forma que os diretores, entre os quais eu me incluo, né? nós todos os diretores, nenhuma crítica, essa instituição... Continuou nesse período todo, pagando mal professores, aluno pagando mensalidade simbólica, prédio mal conservado, mas formando os melhores médicos do Brasil. Isso não tem a menor dúvida. dos melhores médicos, os melhores fisioterapeutas, os melhores terapeutas ocupacionais. Isso é uma verdade que tem que ser dita. O prédio caindo nos pedaços, a fundação caindo nos pedaços, mas os, os profissionais formados de primeiríssima linha. Inclusive, é interessante lembrar que a primeira clínica aberta em Belo Horizonte foi o Pronto -corro. Foi aberta por alunos da faculdade. Primeira clínica. É, é muito interessante o senhor contando a história, e nós fizemos um paralelo com o futebol, para nós que somos médicos né, e, e admiramos os professores, ao citar os nomes, é uma verdadeira seleção de médicos, né, é impressionante mesmo. É, e você falou aí de futebol, e você vê que o Afonso Viano Brandão foi o primeiro presidente do América Futebol Clube, inclusive foi ele que escolheu o nome de América Futebol Clube, foi o goleiro eterno no Deca Campeonato do América, e Lucas Monteiro Lucre, Machado. Um jogador, né? E o Lucas Monteiro Machado ele levou para lá, era um goleador, camisa 11 do América, e o Lucas ganhou os três últimos campeonatos. O último em 23, o Lucas jogou na ponta esquerda camisa 11. Inclusive, é um número 11 que segue atrás do Lucas. Né? Ele nasceu no dia 11 de 1901, somando os números 1901 da 11. Então, o Manel Higino, no livro Lucas, Bom de Bola e de Bisturi, ele fala do número 11 Lucas. E ele também não só nasceu no dia 11, morreu no dia 11. E usou a camisa 11. O número 11 perseguiu Lucas vida afora. Então, vocês estão vendo que a Faculdade de Ciências Médicas é verde por dois motivos. Verde é a cor da medicina, mas é a cor do América Mineira. Professor, nós aguardamos ansiosos a próxima Casa de Lucasiana, que vai ser uma fase muito mais alegre e que vai mostrar toda a pujança que é hoje. Muito obrigado, boa noite a todos. Boa noite. E-E-E. Hey, hey. Hey, E-E-E. Hey, hey. Hey, hey, hey,